Olá, na minha frente eu tenho o BG Tattoo Trace. Neste vídeo eu vou-te mostrar como mudar o efeito sonoro. Para mudar o efeito de som estéreo, vamos em configurações e depois em som e tela. Encontre efeito sonoro e alterne entre palco ao vivo e sala hi-fi. Se você achou este vídeo útil, por favor deixe o seu like, comente e se inscreva.